E se a UF falasse? O que ela diria? Talvez contaria suas histórias por tudo e todos que já passaram por ela. Talvez ela fosse mais dura, denunciando tudo que ela poderia ser, mas que a falta de cuidado não a permite. Seria alegria e seriedade na medida certa. E se a UF andasse? Ela com certeza apontaria caminhos, alegraria as ruas, levaria todo tipo de conhecimento para esse mundo afora, do científico ao artístico, do de exatas ao de humanas. E as suas pernas seriam tão grandes e longas que quase chegariam ao céu. E se a UF visse, ela presenciaria a coisa mais bonita do mundo. Pessoas entrando por suas portas, buscando um sonho, com um olhar de esperança e saindo já crescidos, para passar para o mundo tudo o que seus professores, corredores e blocos os ensinaram. Ela veria empenho, choro, bebedeira, alegria, companheirismo, raiva e felicidade. Nos tempos de hoje, hoje, eu tenho certeza que se a UF visse, ela olharia para o céu, esperando. Se a UF andasse, ela iria matar a falta que a falta faz. E se ela falasse, sem sombra de dúvidas, dirias que está com saudade. A UF sempre esteve nos nossos corredores, nas nossas carteiras, nas nossas xerox, na nossa comida, nos nossos passos, no nosso olhar, nas nossas festas do DCE, nas nossas canecas, nas nossas atléticas, nos nossos alunos, nos nossos professores, na grama do Gragoatá, no Valonguinho, na Praia Vermelha e em todos os outros prédios e blocos que a UF rodeia. Apesar de estarmos longe da UF agora, a UF sempre vai estar com a gente, viva e seguindo.